A gente vai com esse avião aqui, um avião pequenininho, e é assim que a gente vai chegar lá. A gente esperou o sol ir embora. A noite começa a chegar aqui na savana. A temperatura despencou também. E agora, quando começa a ficar mais friozinho, que o leão desperta. Essa é mais uma tentativa para a gente... Ah, meu Deus do céu, aqui. Que susto que eu levei, cara. Os mistérios da savana africana.